Eu tenho o Santana, que eu sou o único dono. Ele é tão pequeno que o cara não dá de outro. O único ruim do Santana é que ele começa a soltar todo o revestimento da lateral. Mas tem conserto. Só que aqui é plástico. É melhor. Pra te falar a verdade, hoje em dia eu acho melhor. Agora se for carro, como se carro aí? Não, cara, um carro que você tem de R$ 2.000 merecia ter alguma coisa de couro ou mais. Não sei, eu tô sendo crítico com esse carro. É. Eu tava esperando mais, hein, cara? É, né? Você tava pensando em comprar isso? É. Meu tem televisão.